Manuel, aquela entrada a permitir, o Sporting a permitir ali uns remates, que deram logo nos primeiros dois remates dois golos, condicionaram muito a estratégia da equipa. Olá, boa noite. Sim, sabemos que ia ser um jogo difícil, o Famalicão tem uma boa equipa. Nós acabamos por sofrer esses dois golos, que condicionam um pouco também o decorrer do resto do encontro. Fomos conseguindo ter mais bola, progressivamente consegui ter um pouco mais de domínio sobre o meio-campo adversário. Entretanto, na segunda parte, acabamos por ser mais um golo, que acaba por condicionar também uma possível recuperação do resultado. Ouvi há pouco o Luís Neto fazer um meia-culpa para dentro do balneário. Os jogadores têm que perceber que têm que meter mais vezes o pé, têm que meter mais coração no jogo. Sente que isso também está a faltar, este Sporting, nesta fase? Num clube como o Sporting, todos têm que estar no topo, todos têm que estar no seu melhor, todos têm que assumir a sua responsabilidade. Isso é óbvio, é um pressuposto que está por trás daquilo que é o desempenho numa liga de topo também, e nós sabemos disso. Essa assunção por parte do Neto é normal, eu acho que faz parte daquilo que é a competitividade máxima que o Sporting tem que assumir sempre, e cada um dos elementos que fazem parte deste plantel e deste staff também.